capítulo 3, verso 1. Disse-me o Senhor, vai outra vez, ama uma mulher, amada de seu amigo e adúltera, como o Senhor ama os filhos de Israel, embora eles olhem para outros deuses e amem bolos de passas. Sabe o que, que o pai fala para o filho agora? Sabe o que, que o pai fala, Deus fala para Oséias, Roxé? Vai de novo e tira ela de lá. Eu sei que ela gosta do que ela faz lá. Eu sei que ela é escrava e ela não pode sair de lá por conta própria. Por isso você vai lá e vai tirá-la de lá. Eu repito, uma pessoa escrava do pecado não pode resolver o seu próprio problema. Deus manda, Roxé, de novo. Mas agora manda para tirá-la de lá. E se você observar com cuidado aqui, você vai entender que o pai, nesse momento, comunica para ele algo que ele não sabia. No capítulo 2, verso 2 e 3, Roxé sabia. Ele sabia que ela era prostituta e que ela era adúltera. Mas o que ele não sabia é que, o adultério dela era com o melhor amigo dele. Está aí no capítulo 3, verso 1. Amada de seu amigo e adúltera. Sabe o que quer dizer isso? Quer dizer que nesse mundo aqui, muitas vezes, você não pode contar com aquele que você pensava que era o seu melhor amigo. Humanamente falando, às vezes, você vai se sentir sozinho. Mas eu vim aqui para dizer, pela palavra de Deus, que assim como Roxé não deixou Gomer sozinha, e assim como o Pai, o Senhor, Yahweh, não deixou Roxé sozinho, Deus não lhe deixará sozinho jamais. Na hora mais difícil, quando Roxé não podia contar com ninguém, o Senhor aparece para ele e diz, vai. Mas eu não sei se você está entendendo o problema aqui. Ela é escrava, e o escravo custa dinheiro. Leia comigo o verso 2. Verso 2. Comprei-a por 15 peças de prata e um homer e meio de cevada. Se lá na sua casa você lê Êxodo 21, 32 e Levítico 27, verso 4, você vai ver que esse era exatamente o preço de um escravo. Aquela mulher era de fato uma escrava da prostituição. Ela não podia sair por conta própria. Alguém precisava pagar o preço e libertá-la. E Deus manda Roxé para tirá-la de lá. Mas espera aí. Você tem que entender as entrelinhas do texto. Da onde sai esse dinheiro? Da onde sai o preço do resgate? Sabe da onde sai? Sabe da onde sai? Olha aqui para mim. Sabe da onde sai? Daqui, ó. Aonde está isso, pastor? Leia comigo capítulo 3, verso 5. Diz assim, depois tornarão os filhos de Israel, buscarão ao Senhor seu Deus e a Davi o seu rei. E nos últimos dias se aproximarão do Senhor e da sua bondade. Você já parou para perguntar o que Davi está fazendo aqui? Esse texto foi escrito cerca de dois séculos e meio a três séculos depois de Davi. Davi estava no passado, mas o texto coloca Davi no futuro. Sabe por quê? Porque está falando do Davi messiânico. Está falando da raiz de Jessé. Está falando de Jesus Cristo. Está falando daquele que viria e com o seu sangue tiraria eu e você dos prostíbulos desse mundo. Sabe por quê? Primeiro, porque quem ama não desiste. Segundo, quem ama perdoa e restaura. Mas terceiro, quem ama não pode conviver com o ser amado no Egito. Não dá. Não dá para ser de Roxé e para ser do Egito ao mesmo tempo. Essa é a decisão que você precisa tomar hoje. E aqui eu encontro a declaração de amor mais linda
Na minha opinião, de toda a Bíblia. Leia comigo capítulo 3. Ele vai com resgate. E agora você já sabe da onde que viria o resgate. Ele vai e ele tira ela de lá. E eu fico imaginando Roxé chegando no prostíbulo. Aquela mulher vindo ao encontro dele. Para dizer para ele de novo, você aqui de novo. Eu até queria ir com você, mas eu não posso. Eu tenho que me prostituir agora até pagar a minha dívida. Esse é o pecado. Mas Roxé vem agora e diz, não. Está aqui o teu resgate. E aqui diz que ele a comprou. E aonde? Com o que ele a comprou? Meu querido, não é só com prata e com ouro, com cevada. Sabe com o que ele a comprou? Com o sangue do Evangelho, com o sangue de Cristo pregado, ensinado no Evangelho. Ele faz uma declaração de amor linda para ela. Leia comigo, capítulo 3, verso 3. Capítulo 3, verso 3, diz assim. Tu esperarás por mim quanto tempo? Muitos dias, porque ela tinha que passar por um período de purificação. Deus te ama sempre. Mas Deus não pode te levar para o céu do jeito que você está. Ele não pode me levar para o céu do jeito que eu sou. Deus vai te buscar no prostíbulo quantas vezes for necessário, mas você precisa entender que lá não é o seu lugar. Ele não pode, ele vai te amar, mesmo você estando lá, mas ele não pode te salvar enquanto você estiver lá. Você esperará por mim muitos dias, nunca mais te prostituirás, nem serás de outro homem, porque assim também eu esperarei por ti, amém? Esse é o amor de Deus. Esse é o amor que vem. Quanta humilhação. Eu não sei se você está entendendo o que eu vim aqui te dizer nessa manhã. Quanta humilhação. Você acha, pensa na pessoa que mais te ama nesse mundo. É teu pai? É tua mãe? É teus irmãos? Teu namorado, noivo ou esposa? Será que eles suportariam tanta humilhação por você? Será que eles esperariam tanto por você? Será que eles dariam tudo? Arriscariam a própria honra por você? Sabe? Eu vim aqui para dizer para você que há três histórias aqui nessa história que eu te contei, que eu li com você. A primeira história é a história de Roxé e Gomer. O homem fiel que se casou com aquela que seria prostituta. Mas há aqui duas outras histórias. A segunda história é a história de Deus com o seu povo. Cristo em busca da igreja, imperfeita, cheia de defeitos, mas à medida dos seus olhos, amada, e sempre que necessário, purificada, advertida, disciplinada, mas é a menina dos seus olhos. E mais, eu vim aqui para te dizer que essas não são as únicas histórias aqui. Aqui também está a história do pastor Carlos com Jesus Cristo. Aqui também está a tua história com Cristo. Quantas vezes Jesus veio em seu socorro? Quantas vezes ele veio te buscar nos prostíbulos dessa vida? Quantas vezes você deixou Jesus pelos balaíns? Pelo Baal deste mundo. Eu vim aqui dizer para você. Que essa é a sua história. E a minha história. É a história do verdadeiro amor. Que lhe oferece perdão. E resgate. O amor que arriscou tudo. Para vir a esse mundo manchado. Para te salvar. O amor que não desistiu de você. Diante das piores humilhações. O amor que ainda espera. Ser aceito e correspondido.